Vila Isabel. Kizomba significa encontro no dialeto africano. E é exatamente isto que o Grêmio Recreativo Escola de Samba Unidos de Vila Isabel traz a Marquês de Sapucaí neste carnaval. O encontro daqueles que não têm voz, seja lá qual for a raça ou ideologia. Ao contrário de quase todas as demais escolas, a Unidos de Vila Isabel não trata do tema com humor ou com ironia. O carnavalesco Milton Siqueira exalta a história, as tradições, a cultura e a luta da raça negra em todo o mundo. Seu enredo é político, criticando o apartheid na África do Sul, enquanto destaca os negros martirizados. O desfile é encerrado pelo carro alegórico Kudisanaga Kuamakamba, que significa o grande encontro de amigos. Nele são homenageados aqueles que lutaram a favor dos oprimidos de todas as classes e raças. O samba de Rodolfo, Jonas e Luiz Carlos da Vila, interpretado por Gera, fala da importância do grito forte dos palmares na abolição. Valeu, zumbi! Imagina, imagina, essa é a Geo.